Salve, salve, rapaziada! Tudo certinho com vocês, galera? Comigo tudo bem, graças a Deus. Rapaziada, que chuva! Olha só que chuvinha gostosa, trovada final de tarde. Aqui na cidade de Extrema. Extrema fica aqui em Minas Gerais. Oh, chuvinha! Galera, estamos aqui na Mercado Livre fazendo uma descarga, né? Fazendo não, tô aguardando fazer uma descarga. Deu um probleminha aí no agendamento da carga, então tô aguardando. Talvez consiga descarregar só amanhã. E abrir esse vídeo para falar para vocês um pouquinho, né? O que é o meu dia a dia, o que eu invento, né? Quando tá com um tempo chuvoso assim, ó. Aqui é uma região que não tem nada por perto, basicamente um bairro que só tem condomínio industrial, não tem lanchonete, não tem nada, galera. Chovendo, não tem o que fazer, então o que o Timba faz para passar o tempo? O meu passatempo maior, galera, é essa aqui, ó. Minha televisãozinha, sempre Toshiba, 14 polegadas. Uma televisão que eu comprei no OLX. É uma televisão já usada, mas que me faz muito, né? Muita companhia nessas horas meio tediantes, vamos dizer assim. É uma TV que ela é... Opa, deixa eu baixar o volume aqui. Uma TV que ela vai aqui ligada com uma tomadinha 24 volts. Ela é própria para caminhão. Pode ver, ó, a minha antena não tá fora do caminhão, ela tá aqui, ó, nesse fiozinho aqui, tá ali naquele potinho ali, ó, e tá pegando uma imagem muito bonita. Show de bola. É uma TV simples, tá? Não é smart, televisão simples, mas que quebra muito galho aí, ó, nessas horas de engabinamento, galera. E também, meus amigos, esse aqui que é o viciante, né? Celular. Redes sociais, WhatsApp, sempre conversando com a galera, com a família, né? Dando também uma olhadinha no Instagram, Facebook. Em falar em Instagram, galera, siga o Timba aí no Instagram. Vou deixar aí aqui embaixo aqui, ó, e também vou deixar na descrição. Só apertar na descrição lá no link lá que vocês vão direto no Instagram do Timba. Como eu tava falando, passatempo também, sempre olhando aqui as redes sociais, né? E também dando umas editadas nos meus vídeos que eu faço aqui pro canal, aonde eu edito tudo aqui pelo celular, tá, galera? Faço as minhas edições aqui pelo celular, que é bem nesse aplicativo aqui que eu vou mostrar pra vocês, ó. Um aplicativo bem simples e fácil de se... Vai ter propaganda aqui, ó. Yukuti, onde eu faço aqui as minhas edições, galera. Aí, ó, canal do Timba. Aqui faço as minhas edições aí, tudinha. Essa câmera que vocês estão me vendo aí, essa imagem aí é feita pela GoPro, tá? A GoPro, onde eu faço uma GoProzinha Hero 7, uma GoPro muito boa também. Que eu comprei já faz uns 2 anos atrás, nunca me deu problema. Já comprei também usada como uma televisão pelo aplicativo do OLX. E olha, pensa numa câmera muito boa, tá, galera? Ela filma em várias resoluções, em até 4K ela filma. E o meu celular, né, celularzinho aqui simples, celular da Samsung, é um A31. É um celularzinho também bom, que me supre, né? Supre bastante aí o meu dia a dia, né? E aqui, galera, minha cabine, casinha de lata, né? Caminha, sempre fico também dando uma descansada aqui nessa caminha aqui, ó. Uma caminha muito boa, confortável, onde cabe aqui o Timba de boa, comprimento do Timba, os pés sobrando ainda lá para trás, né? Aqui em cima aqui, ó, tem esse interclima que dá uma boa, uma refrescada aqui na cabine. É isso aí, galera, né? Também fico preenchendo meu diário de bordo, que a empresa exige, né? Que tem que fazer todo dia o preenchimento do diário de bordo. O demais é isso aí. E deixando o dia correr, né? Minha caixa de cozinha, né? Que você já conhece, lá ali acoplado no baú.
onde eu faço uma refeição, faço um cafezinho, né? E o local que eu tô aqui é no Mercado Livre, onde eu vou fazer essa entrega. É um condomínio aqui, condomínio não, é uma área industrial, tem vários galpões. E aqui é um lugarzinho muito bom, tá? Essa área aqui, ó, o estacionamento para caminhões bem amplo. Chuveiro, sala do motorista com ar-condicionado, galera. Banheiro limpo, chuveiro com água quente. Olha, nota 10, tá? Muito bom aí a área para receber os motoristas aí, ó. Show de bola, galera. Tá? A única coisa que falta aqui, né, que também não tem como ter, só se fosse realmente uma empresa terceirizada, é uma lanchonete. Que falta aqui uma lanchonete aqui, que não tem muitos lugares por perto para poder fazer uma refeição, né? Que não tem uma caixinha de cozinha como eu tenho, né? Então fica meio complicado aí. Mas sempre tem uma galera aqui na hora do meio-dia, tarde, pessoal de moto que vem fazer umas vendas de refeição, lanche aí, café também. Muito bom. O único probleminha é essa nota que deu problema no agendamento, mas amanhã, se der tudo certinho, vai dar para me fazer a descarga. Beleza, meus amigos? Então é isso aí, mostrando um pouquinho aqui, né, nesse meu dia aqui de engabinado no G410 Scania. Chuvinha gostosa lá fora para refrescar. É isso aí, meus amigos. Não deixe de apoiar o Timba, tá? Naquele seu joinha, naquele seu comentário embaixo. Também quem tá chegando no canal aí, ó, se inscreva. Tô postando um vídeo toda terça, não, desculpa, todo domingo e quinta-feira às 19 horas, meus amigos. Então é isso aí, até o próximo vídeo e valeu. Timba, timba.